I've been wondering where you'd gone off to. Vamos que vamos. Jogar um modo história aqui do Defense Fluid. Faz tempo que eu não jogo. Eu joguei um. Agora o dois. Que eu não me recordo. Vamos lá. História. Certo que não vai. Vamos lá. Lá vamos nós. Sejam todos bem-vindos. Só uma prévia, tá? Commander Shuttle, seems like an asteroid mining facility. After a long trip, even this place looks good. Indeed, we're landing the Command Shuttle Rafaela now. We'll connect to the grid as we isolate the signal. Interesting. It's actually a level 4 distress call. Precisely the same distress level as my mother-in-law arriving unannounced. Do you really think you should be joking when someone's in trouble? A quip here and there has kept me sane on this long journey of ours, Kai. Well, relatively sane. I'm not sure the commander would agree. Wait, oh no! I see the reason. E lá vamos nós. Recon 2. Damn. Years of deep space travel and the aliens still beat us. Can we fight them here? Checking systems. I can bring three tower types online immediately. Gun, Inferno and Cannon Towers. Precisely. Commander, prepare for invasion. Here they come! Good luck, you three! Uma metralhadora. Tá vendico? Tá muito alto o som, peraí. Configurações. Áudio. Deixa eu abaixar aqui então. Fez a história. Tá melhor agora, Angico? Dá pra ouvir melhor a minha voz aí? Vê aí como que tá pra você. Fala pra mim, meu parceiro. Vou aprimorar esse aqui. Toma aí, nível 2, pai. Receba. Também morar em inferno. Vou
Vou dar uma segurada aqui. Aprimorar esse aqui de vento. Vamos aprimorar esse aqui agora. Tá vindo de boa aí, Gico? Fala pra mim como que tá o áudio aí, nego. I'm almost ashamed to say it, but it feels good to battle aliens once again. Yeah, it does. But no shame here. Nothing better than taking one of them off the board. Second that, good to fight with all of you again. You're doing great. It is indeed. After all this space travel, I expect chasing after aliens feels especially good. Yeah, definitely. Be really nice to go for a run, too. Try not running for about 1,000 years. Mas for that matter, breathing, or taking a bath, or... Thanks so much for bringing this up. Eu preciso mudar o trajeto. Whatever. Demorar nível 2. Aqui vamos meter logo uma... inferno aqui. Tá, agora tá normal, dá pra ouvir de boa. Acho que eu vou meter uma metralhadora aqui. Vai, passa que eu quero ver. Vai devolver, filhão, devolve. Já era. Falei que eu vou ver. Demora. Demorar. E aqui já meteu outra metralhadora. E aqui também. Passar, filhão. Vai tomar. Se quiser chamar pra grupo aí, Gico, pode chamar aí, mano. Eu não criei grupo não, mas se quiser chamar. Deixa eu ver quanto que eu vou mandar pro 3 aqui. 400. Beleza. Vai ser uma saraivada de tiro aqui, filho. Achar aqui o bagulho tá louco. Eu vou melhorar lá na frente, ó. An artificial intelligence can always dream. If they haven't made it to the colonies, then we need to make sure the bastards never do. Toma, nível 3. You're right. We must focus and win. Receba. Não vai longe não. Toma, receba, vai pra frente, pra ser boa. Esses aí são mais fortes, tá? Esses são mais fortes. Deixa eu ativar aqui aquele cara que nem se vê. Nossa, não são mais fortes, velho. Não chegaram nem ali. Ele é pro nível 3 aqui também.
ver qué pasó. ¿Qué pasa? Vamos entrar aqui. Queima aqui, ó, pessoal. Vai queimar. Queima. E aqui, papai, só vai ter uma metralhadora. Pra nem saber. Bora, vai. Quero ver se eles passam aqui. Aqui morar. Aqui morar. Passa aí. Simon was complaining to me about missing a run. I believe it was. Seriously, what's up with that? Try beating a freaking AI. Wait a minute, that's not what I said. Passa não, pai. I don't think he could manage it for 10 minutes. Can you imagine his first system to frag? Okay, fine. I'm now scratching my back. Bora. Vamos mandar, vamos mandar. Back to business at hand. Vamos mandar que só vai ser tiro na lata. Bora, passa aí, vou passar. Toma aí, ó. Tem uma zona nível 2. Ah, passa aí. Bora, passa, bebê. Aqui ainda não dá. Quero ver passar, filhão. Tome rajada, tome rajada. Ali cambaleando já. Vamos que morar todo aqui, ó. Morar esse aqui pro 3 também. Ainda não dá. Acho que dá pra aprimorar, que eu vou aprimorar tudo. Toma. Quero nem ver. Vai lá, passa lá, quero ver. Até ali, né? Ali é de lista. Ali não passa, não. Agora que não vai passar mesmo, quer ver? Olha, quase. Vou aprimorar as duas torres inferno que tem aqui, ó. O 3. Quero ver se vai. Passa aí. Pode tentar passar.
arrumar nada. Ah, não. Nossa, aquele verdinho ali, tá verdinho, né? Tava. Vai chegar um pouquinho mais longe dessa vez, hein? Mas ainda não é suficiente pra passar. Era só mesmo, ó. O inferno. Vou morar esse aqui também. E você também. Dá só deixar vir. O jogo irá salvar automaticamente um ponto de controle para derrotar a beleza. Então, um ponto de controle. Eu quero ver ele passar aqui, ó. Passa aí. Passa nada. Já era. Ainda tem mais umas ondas ainda pra vir, ó. São 20 ondas. Vamos na 15. Deixa vir. Só vem. Vou aprimorar mais. Vou aprimorar só o punhão aqui, ó. Já tô rinfarne que tá ali, tá aí. É que a gente fez esse canhãozão aqui, filhão. Tem que matar essa louca. Deixa eu ver aqui. Consegui entrar um ali dentro, né? Ficou abusado. Toma. Olha, tô chegando longe agora, hein? Aqui. Ele vai entrar aqui pra não sair, já que tem bastante dano. Onda 16 ainda. Ela pegou energia lá. O também pegou, mas não vai longe não. Fica aí mesmo. Boa. No máximo aqui. É louco, quero ver passar. Se passar, aqui é só pegar. Agora tem 2, 3. E lá vem ele. Onda 18. Quero ver a 20 como vai ser. Até agora de boa. Por enquanto, assim. Pensando que a família tá com essa festa toda aqui, né? Não, toma, receba. Começou um inferno aqui. Agora eu tô lascado. Pode até entrar, mas sair não sai não.
319. Não vai nem sair. Olha. Quase. Isso mesmo, eu sei. Não mais não, já era. Tudo nosso. Ó. Oh. Recorde, chegaram longe. Well done, Commander. I think that's the last of them. Acho que. Finalmente vamos nos dirigir ao local dos comandantes. I think we should. Kai, are you all right? Boa. I'm fine. There's no one I'd rather fight aliens with. But if the aliens are here, é uma conquista. This could be the last of them. Mate 100 aliens, ixi, matamos mais, bem mais aqui, né? Simon, but one thing at a time. Outra conquista. Que bom que voltou. Shall we, Commander? Para mim, que ali tá. Vitória, galera. Conseguimos. O ali já foi. Vamos pra cá. Pera aí. Esse aqui já foi, certo? Oferta. Oferta de procura. Vamos aqui. Essa aqui é os bugs que vai liberar pra gente. Tá, entendi. Por que a gente não tá indo pra cá direto já? Não, dois jogadores não, pra jogar um só. You made it back safely, I see. Brilliant. Por que eu não consigo colocar um só agora? Ah, esse modo requer dos jogadores. História. Vamos lá. Modo pra jogar de dois jogadores, que legal, mano. Muito interessante. E aí, nego, né? Não, tranquilo, pô. Maybe that was just a small scout team. Or the first wave of an invasion force. I do hope I'm wrong, but honestly, that's ah, mas o grupo tá aberto, pô, deixei aberto. Não pegando o que eles vão fazer. Perhaps we should send a response instead of waiting on our digital behinds. This is advisor Zakara. Eliminate the aliens here. Then please find me immediately. Eu vou fechar aqui. Who was that? Is that the distress beacon? Pra cá. What aliens? É isso que eu vou fazer, fazer um. Wait. Aliens inbound. Um zigue-zagueando aqui, ó. Fazer eles entrar aqui, ó. Vim pra cá. Eu pego ali e fecho ali, é isso aí. Aqui.
Outra aqui. Outra aqui. Oxe, oxe, cadê os bagulho que não estão aparecendo por quê? Oxi. Ai, caraca, mano, que deu errado, pai. Beleza. Nossa, que vacilo que eu vi agora, mano. Criadora. Nossa, vacilei muito, mano. Caraca, eu vou perder porque eu vacilei, velho. Já era. Que vacilo que eu dei, mano. Dei um vacilo grande agora. Não, vacilei muito agora, mano. Eu perdi agora porque eu vacilei, mano. Olha, mano. It can block pathways, and yet you can still build towers on top of it. That could be useful. And, unfortunately, I also am detecting a new type of alien. Charges like a rhinoceros, but slows down dramatically in the turn. So let's make it turn. A lot. Building boost towers might help with that. I like the way you think, Kai. And Commander, I also have a laser tower available to help with all enemies of speed. You're welcome. Eu acho que vou facilitar a vida de vocês agora. Vou sim, viu? É o caminho mais difícil, mano. Vamos fazer aqui, ó. Não, negativo. Vocês vão vir pra aqui, ó. Pra onde eu quero que vocês venham. Não. Mas não vai mesmo. Não, vocês vão vir pra aqui, ó. Ô, oh, salve, meu querido. Como é que tá, squad? Tudo boa? Evita a nossa humilde live, meu parceiro. Tô suavão, né? Graças a Deus. Que boa também. Tô dando aqui um joguinho diferente aqui. É isso mesmo. Isso mesmo aqui. Canhão, só que não vou colocar canhão aqui. Ah, meu trans aqui. Começa a melhorar de trás pra frente agora. Pra frente é uma porra, vou meter bala aqui em vocês. Toma aí, ó. Passa aí então. Vou melhorar todos aqui. Passa aí, bala. Pode passar, toma. Aqui a gente pode botar. Aqui a gente não pode botar nenhum. Pô, esses infernos. Não tem que matar papai desse jeito. Ah, aqui eu posso pôr. Deixa eu ver. Bom, aqui não vai adiantar nada. É, esse aqui a gente tá lascado aqui. Só vou melhorar aqui. Vou botar aqui. Deixa eu pensar que eles vão vir por aqui, tá vendo? Isso que eu queria. Aqui, ó.
Eu vou ter que passar aqui agora, né? Só quero ver passar aqui. Pode ir agora, passa aí. Já passa aqui, quero ver. Aprimorar sobrecarga? Como assim? Vai ter recursos, professor, sobre nova. Aqui, vamos lá. Ah, passou ali? Ah, tá, né? Passou? Beleza. Eu vou passar agora. Vai passando, vai passando. Eu quero, passa. Passa, bebê, passa. Toma. Deu dois ali. São 20 ondas, a gente tá na onda 5 ainda, mano. Esse cara já tá dando trabalho pra gente. Mas vamos lá. O motorzinho tá online, já tá nisso. Porra, se desse pra colocar uns bagulhozinhos desse aqui ali. Pra salvar a gente, mano. Podia ter uns canhão ali também, mano. Mas vamos aprimorar isso aqui por tudo mesmo. Começando por você. Toma. Toma. Pode até ir, mas eu não vou voltar, não. Mas não vai voltar, não. Ah, não dá pra colocar aqui, mano. Se der, colocar uns aqui, ó. Vou salvar nós. Mas de boa. Ué, é, não passaram? Não, eles não passaram, não. Olha só. Aqui. Passa aí, vocês não são uns bichão. Toma. Vou melhorar todos pro 2 aqui, ó. Vou, até a pouco. With whom are we speaking? Did you send call? You may address me as Zakara. I am an artificial intelligence life form and prime advisor to the Council on Takat. Identify yourself. Identify a... Well, my name is... You're welcome. The commander is called. A little gratitude would be nice. And she's... Oh, for God's sake. When your solar system is on the brink of annihilation, menace become irrelevant. A not completely unreasonable point, I suppose. Melhorar tudo aqui, né? Eu vou meter os canhões, tá? Um canhão aqui. Um canhão aqui. Eu ia jogar PPS agora, mano. Mas aí eu bati o ADC incluído e falei, ah não. Eu joguei só um desse jogo aqui, mano. Aí mais que quando eu voltar eu vou jogar. Canhão, pronto. Agora temos que melhorar todos esses aqui agora. Andar tipo nível 3, senão a gente tá lascado, mano. Vamos lá. Não, vou voltar, pô. Eu vou dar um peão com o Rafa. Não, eu ia. Só que aí eu tava fazendo as coisas aqui, queria jogar um pouco. Um pouco de baixo aqui perto de casa esse tempo. Já não estão passando ali, que é um bom sinal. E aqui já toma. Demorou. Fechou.
agora vem o nível 3, filhão. Passa aí. Não, mas vamos aprimorar, pra nem saber. Vamos aprimorar. Vai, passa aí, vou passar. Caminho de vocês, ué. Ué, ah, não passou não. Passou não, né? Laser, toma. Toma. Aqui eu vou. Como eu sou bonzinho, vou meter um. Outro laser aqui, né? Vou meter. Suporte. Esse suporte aqui serve pra quê, mano? Suporte, não, não vou meter suporte não, pera aí. O que vai mais longe é o canhão, mano. Tem um canhão aqui, ó. Já era. Aqui, ó. Não dá pra melhorar. Vai, passa aí, vai, ó. Se você for o bichão, passa aí. Agora eu vou melhorar de trás pra frente aqui. Vai ficar lá. Porque eu fiz a coisa em tudo aqui. Esse laser ajuda demais, mano. Cê é louco. Vou demorar você já. Deixa ele vir. Não, fica difícil, né? Não, tá bom não, tá ótimo. Então... Nem ele esperava por isso. Marcação pesada, né? Não, mas tem que ser assim mesmo, né, mano? Ah, mas ajuda um pouco, né, mano? Porque mesmo assim, a gente jogando contra a bot, a gente toma gol ainda. Aí aqui já era, né? Pode... Ih, isso aí é rapidinho, hein? Olha só, tão rápido, hein? Nossa, ele tá rapidinho, olha só. Vai, passa aí. Pode passar, fica à vontade, tá vendo que eu sei. Conseguiu chegar lá? Conseguiu? Não. Então, com 1000 pontos, fixe. Vou aprimorar tudo aqui. Aprimorar. Aprimorar. Também. Tomara que seja um jogo bom, né? Tão devendo. Não. Dá sujeito pra tudo. Calma, relaxa. Até lá muita coisa acontece. Eu tenho até dia 12 ainda. Assim.
Aprimorar. Vou ver esse bagulho aqui. Vamos ver que bagulho é esse aqui. Aprimorar sobrecarga. Aprimorei, vamos ver. Sobrecarga, vamos ver o que esse bagulho aqui. Aprimorei. Sobrecarga no. Entendi. Agora sim. Eita, três vacinas aí, pá, segura, hein? Não vai chorar, hein? Não sei. Não chora que ali é um perigo, hein? Não sei. É o que tá falando. Chora não, não chora não. Ele tá falando isso aí, não chora não. Ah, ganhamos, mas perdemos alguns núcleos nessa aqui, mano. Mas agora temos que retornar para Duquette, imediatamente. Minhas leituras me dizem que esse é o mais longe do sistema. Entendi. Depois que eu fui pegado pelos aliens, eles me levaram por algum tempo. Eu consegui escapar do meu trabalho e me levaram para essa mina. Perdemos alguns núcleos, porém. Ah lá, mais uma conquista. Tão perto. Mas ganhamos. Isso que é importante. Caramba, aqui tem missão pra caramba essa aqui, mano. Como exatamente? If you'd like, I can reprogram the Endurance's orbital laser. É o primeiro, eu fiz todas, mano, virei ele. Aí, agora pode ser aqui. That could come in handy. Something definitely to consider. Shall we battle on, Commander? Bom, aqui nós ganhamos essa, vamos pra próxima. Essa aqui não apareceu esqueminha não, hein? Ah, vamos aqui. História. Comando, bora, só vamos. Só vamos. Só vamos. Dá pra completar uma horinha de live aqui pra gente poder finalizar aqui. Fora as ameaças. Olha. Gostei. Já gostei do... Ah, o núcleo tá ali. Deixa eu ver pra onde vou fazer vocês ir. Não tem prejuízo que a gente teve da primeira vez. Cinco. Commander, I brought a new Tesla tower online. It will help dramatically with any aliens carrying shields. We'll need it. Aliens have arrived and we're not going to let them take the delivery. Ah, é o caminho que eles vão ter que fazer. Tão lascado. É. Isso que é o ruim. Não dá opção, né?
Ah, agora a gente tem o Tesla, filhão. Vocês estão lascados. Temos Tesla. Vocês se lascaram agora, filho. Vocês não vão passar daqui, ó. A Tesla aqui, quero ver se passar. Eu vou meter um inferno aqui, que eu sou ruim. Toma. Eu vou vir aqui, próximo parada de vocês é aqui, ó. Já vou meter uma metralhadora aqui, ó, junto com a Tesla. Quero ver passar. Não passa. Eu vou meter um inferno. Não, é Tesla aqui no meio. E aqui na sequência já mete um inferno aqui. Só carregar ali, só um inferno aqui, só um inferno. Passa não. Toma, passa aí. Estão passando daqui, vocês já vão passar dali. Olha, chegou longe, passou. Passaram aqui, agora passa aqui, quero ver. Ué, já, mas já caiu. Nossa, quero ver, não caiu. Cara, o que você acha dessa nova... Ela parece normal. Bora, bora. Tesla nível 2 já. Aí. If that is French for mouthy and opinionated, I completely agree. Segura. Segura. Não vou deixar passar, né? Por favor. Se for, não vai voltar. Olha, um passou ainda. Sozinho, pegando fogo lá, mas passou. Olha lá, tá indo sozinho. Então vai. Vamos ver até onde você consegue chegar. Caminho todo pra vocês, vocês não vão conseguir fazer não. Na moral. Não vai mesmo. Wonder exactly what the aliens want with the cores? We've always assumed it was to power the technology, just as it powers ours. But perhaps there's something else. Tá achando mesmo? Vocês vão passar. Beleza. Passa aí, então, vai lá. Boa, aí sim. Demorar. Demorar. Tá faltando um. Deixa eu ver. Um laser aqui não. Tá faltando algum canhão aqui. Cadê? Tesla não, mas tem um canhãozão. Canhãozão zica aqui. Aliens com escudos, possuem contra energia, tufão, proteção de torres. Funciona bem. Derrubar os escudos, velho. Ixi, deu ruim agora, hein? Você tem escudo? É, aqui, vou fazer um esqueminha aqui então. Metralhadora aqui, ó. Olha lá, o cara tem escudo, ó. Ih, deu ruim agora, hein? O cara tem escudo, pai. Mas tudo bem. Tem escudo, mas não vai muito longe com esses escudos, não. Cara, dentro, fora, defendeu desse vídeo? Conseguiram passar? Toma aí, tiro de canhão então. Toma! Passa aí!
salve, Cris. Não, que isso, nego. Obrigadão pela moral, mano. Tamo junto. Tamo muito bem-vindo aí, Cris. Não, que isso, mano. Fica não. É só uma live teste, ô Cris. Esse joguinho aqui, tá ligado? Eu joguei um desse e não tinha jogado dois ainda, mano. Apreciar, vou colocar aqui pra ver como que é. Já tô gostando. Tava usando o OBS, fazendo. Não, de boa, pô, é nóis. Ué, meio banho mesmo, Cris. Tá tranquilo, né? I'm sorry for your loss. All our loss, Fletcher. Briel was one of our wisest AIs. Visitado. É, cara, sabe jogar não. Aqui vai ser um canhãozão. Como é que eu vou resgatar aqui, nego? Pera aí. Vamos pra cá. Toma. Toma, receba. Vou resgatar aqui, nego. Aí, papai. Resgatei já, nego. Aí, tamo com 1000 e poucos pontos, filho. Vou aprimorar esses aqui, ó. Aprimorar. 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 Ah, rapaz, hein? Vou deixar aqui. Demorou, Cris. Tamo junto. É nóis, hein, parceiro. Ó, o tio Santo. Salve, tio Santo. Beijo do meu filho. Toma. Toma tiro. Toma tiro. Não deixa passar, não. Isso aí. Não deixa passar, não. Deixa passar ninguém, não. Vai passar ninguém. Deita aí, pode deitar, não vai passar ninguém. Não vai passar ninguém. Então vamos lá, aqui. Aprimorar. Não dá pra aprimorar esse. Esse aqui dá. Aprimorar dois aqui da frente já. Nível 3. Agora o cara tá vindo com escudo, então toma. Eita, tá tudo com escudo agora. Tudo com escudo, agora deu ruim. Tem que morar o Tesla, mano. Esse aqui no 3 pode dar bastante dano neles, mano. Mas primeiro, é claro, se eles virem aqui. Eu já tô. Metranca? E a metranca, não vou ficar por outro lugar. E aqui, ó. Um laser. Toma, só um tiro de canhão, poucas. Tesla, toma. Nível 3. Receba. Eita, que Tesla tá envenenado agora. Nossa, papai. Ali tem um nível 2 já. Só um estado. Passa aí, pode passar, tenta passar. Ó, estamos na onda 15 já, mano. Não dá pra seguir não. Hoje não. Só tá chegando aqui já, hein. Eu tenho um teste aqui só pra. Não só pra ver se a vida não é que tá de desinfeição suficiente ou não. Já era. Aqui ainda não dá. Vamos aprimorar os que dá então. Toma. Opa, recebi um pouquinho mais ali.
Então toma, fi, laser. Laser Poncho nível 3. E aí, tio Sandro, cola no grupo aqui, tio Sandro. Vem que vem. Mais do piruta não. Aí vai, passa, quero ver, toma a peça aí, ó. Toma, retira. Tô achando mesmo que vocês vão passar aí. Então tá, passa aí então. Ah, passa aí. Quero ver passar agora. Torre Inferno nível 3 ali. Ah, nossa, aqui é 25 ondas aqui, não é 20 não. Eita, mentira. Pesa monstruoso ali, ó. Vai, isso, segura. Olha o outro escudo ali, ó. Não vai longe, não. Não vai longe. Tá de muito escudo. Melhor esse escudo aí que tá outro, né? Olha, é rapidinho esse cara, ó. Usain Bolt, o robô do Usain Bolt, esses aqui. Tá achando que a vida está de diversão, então. Tá achando que a vida aqui. Ih, tá precisando de contando, mano. Não pode. Mano. Pegaram vários, mano. Eita porra. Não deixa passar não, arrebenta ele, não deixa passar não. Boa. Caraca, cara. Tá mais difícil agora, hein. Eita, lascura. Falta a gente virar pra dentro rápido, mano. Isso, eu queria. Ah, agora eu quero ver. Salve, painho! Salve, rei! Salve, bônus! Seja bem-vindo, meu querido! Vou pela presença na nossa live, meu brother. É defense grid, mano. Tá vendo esses robôzinhos que tá passando aqui, ó? Eu queria ter um minuto que você pega energia, tá ligado? Eu não posso deixar ele cheguem ali, tá ligado? Aí eu vou montando as coisas e vou aprimorando elas aqui. Nunca viu não? Pô, é da hora esse jogo, eu gosto. Eu joguei o primeiro, aí esses dois aqui não tem jogado ainda não, mano. Olha o que sangue.
tá escrito PEC, mano. Não quero também. Vai, passa aí, vocês não são bichão. Olha, você tá se passando, não pode se passar não. Tava entrando no perpex. Sério, mano? Mas aí eu vou jogar, mano. Eu não existo, mano. Eu vou dar um pião pro meu filho ali daqui a pouco. Aí eu vou. Vou entrar pra jogar, mano. Morar aqui, ó. Quem tá aqui? O cara tá segurando o jogo? Ah, só. Só os com escudo agora, vamos ver onde, até onde eles vão chegar. Não vai chegar longe não. Não vai mesmo, mano. Passou daqui, ó, passaram daqui. É. Vamos ver onde vai perder deles, até ali, tá? Acho que isso não vai não. Interrogação. Deixa eu ver aqui. Hobby00010, oh, obrigado pelo follow, se você não liga nosso novo canal. Obrigadão, meu querido. Salve, de nada. É nóis, gente, tamo junto, meu querido. Caramba, ah, tá que nem aquele dia lá que eu tava jogando lá, assim, o cara ganhou de 4-0. Eu virei com a 5. Esse rei é nóis, rei. Thank God a core has been returned safely. Aí conseguimos. And that, as they say, is that. Well done, Commander. Conseguimos mais uma, essa aqui foi melhor que a outra. No, it's not. Stop. Please, don't fight them. The aliens must be appeased. No, they must be annihilated. We can help you. Vitória, mais uma. Oh, várias conquistas, exterminador, ó. Eu destruí a mil aliens. Caramba, já destruí mil, mano. É nóis, rei. Tamo junto, pai. Mano, pior que vicia essa bota desse joguinho aqui, mano. Devemos honrar nos desejos de seguir. Essa é a sua. Esse é seu planeta natal. Isso vem. Olha lá. Olha, é bacaninha, tô gostando, mano, esse joguinho. Hard to fight aliens and the local humans too. Tá lá e cá. Nonsense. Maybe we've riled the aliens up, but better that than servitude for humanity. Ah, aí não dá, né? Boa. Vamos lá, vamos pra próxima. O que a gente já fez? Ah, descuido. Vamos pra essa aqui então. Vamos pro próximo. Deixa eu ver, a gente tá com um pouquinho mais de uma hora de live. Vou tentar fazer só isso aqui, galera, pra não poder sair com meu filho, senão vai ficar muito tarde. Vamos lá. Depois a gente volta a fazer mais. Simplesmente não consigo entender como tantos núcleos foram entregues. Talvez eles sintam. Vamos ver o caminho que eles vão fazer para a gente poder planejar
We will survive and circuits busy. Try later, table. Mascada nessa aqui, fio. Porque, ó, eu vou vir daqui. Eu já vou fechar aqui, ó. Eu nem sabia. O criador aqui. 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 Ele vai passar, filho. Não vai passar aqui, não. Salve, salve, MT, meu parceiro. Seja bem-vindo, irmão. Como é que você tá? Tá de boa? Bem-vindo à nossa mid-live, meu brother. Boa, aqui já não passou. Aqui não vai passar, não, filho. Fazer um caminho longo pra passar aqui, viu? Pô, tô bem também, nego. Tô bem, graças a Deus, nego. Graças a Deus, eu tô bem, mano. Vou um pôr aqui, ó. Um aqui. O que eu vou fazer? O caminho que eu vou fazer pra eles passar aqui, que gostoso. E o Domingão, como que tá, nego? Tá na paz? Aqui eu vou pular um. Vou colocar um inferno aqui, ó. E aqui a gente vai colocar um laser, tudo um laser aqui. Ou... é, um que pega, né? Vou colocar um laser aqui. Não vai passar ninguém. Não vai passar ninguém aqui. Tá achando mesmo que vão passar aqui? Mas não vai mesmo. Eu vou fechar aqui, ó. Até aqui. Aí eles vão vir por aqui, ó. Só que eu vou fechar aqui. Tudinho. Vou... deixar aqui aberto, fechar pra cá, fazer um zigue-zague, mano. Vou ferrar ele. Aqui, tá aqui na live do cara que tava jogando com o arsenal. Quando correu o cara. Sério, mano, já tem um cara, mano. Aí é osso, hein, mano. Isso, vocês passaram? Que bom. Vocês não vão voltar, não. Hoje é o seguinte, eu vou fechar aqui, ó. Acho que não vai passar, não. Dá a volta aí, dá a volta. Dá a volta, acho que não vai passar, não. O importante é a vitória. É, ele ficar. O cara novo, cedinho. Ele deu esse aqui. Você retribui. E o cara falou: eu vou retribuir, não. Sério, mano. Ah, mas é assim. Ser humano é assim, você tá ligado, né, mano? Não adianta, mano. Não adianta, meu parceiro. Meteoro é nada. Toma. Sério, tem uns caras que é embaçado, o MT. Os caras não tá nem aí, não, mano. Aqui, ele vai vir por aqui. Eu vou fazer vocês virem pra cá, então, pera aí. Mas de cara de rata. Tesla, vou melhorar esse Tesla aqui. E aqui a gente vai ferrar, vou ferrar vocês, vai ser aqui, ó. Nessa hora aqui. Vou fechar daqui pra cá, ó, até aqui, pra eles passarem ali. Aqui, filho, aqui vocês vão morrer aqui tudo. Não tem pra onde ir. 20 ondas a gente aqui, então, ainda bem. Eu vi que eu nunca mais esqueci o menino lá. Olha que santo, tô chegando.
Tá vendo, então? Tá vendo, meu parceiro? É Defense Quiz 2, mano. O joguinho aqui é tipo assim, tem que defender, tá ligado? Esse robôzinho aqui, ó, que estão tentando passar aqui. Eu tenho que chegar nesse núcleo aqui, tá ligado? Pra pegar energia pra levar. Eu tenho que impedir que ele saia com a energia daqui, entendeu? Do planeta, não posso deixar. Só que aqui não vai passar mais ninguém aqui não, fi. Aqui já era. Eu vou passar aqui, ó. Ah, isso é bom. Inferno. No último minuto. Pra onde tem um canhãozão aqui? Aqui não dá pra colocar nada, beleza. Mas aqui ainda pode colocar um aqui, ó. Aqui eu vou meter um canhãozão. Vamos um canhão aqui. Na boa, se vocês passarem disso aqui, vocês são muito mesmo, mano. Na moral. Tem mais espaço aqui ainda, pra um canhãozinho aqui, ó. Mas eu vou meter um teto aqui de novo. É, passa aí, vai, passa. Isso tá lindo, eu já tenho 3, deixa eu ver, 3, 4, 5 torres no nível 2. Agora eu tenho que fazer, eu vou colocar pra fazer tudo que ninguém doido. Ah, pra ver se passar agora. Passa não. Já faz uns 4 dias que não faço live. Porque eu tô trabalhando, vendendo sorvete na rua. Tô chegando em casa muito cansado. Ah, mas eu imagino, mano. Tá louco? Esse dia, mano, aí eu trampando também, mano, trampando que nem um louco, mano. É uma mentira, mano. Chega, tem dia que eu chego em casa, não dá vontade de fazer nada, gente. Não dá vontade de fazer nada, mano. Só tomar banho, deitar e descansar, tá ligado? Eu sei bem como o que você tá passando, meu parceiro. Você é doido, o bagulho é louco, mano. O barato é louco mesmo, nego. Mas é aquilo, a gente tem que trampar, né, nego? Não tem jeito, né, meu? Bora, passa aí, robôzinho. Vamos lá, bichão, bichão, passa aí. Vou melhorar aqui. Melhorar todos aqui, mano. Tô em casa com as pernas. Pelo menos. Já vou direto para. É, esse aí já é, que nem, é quase que nem eu, nego. Eu chego em casa porque eu fico de pé, tá ligado? Aí eu chego em casa, mano. Já tomo banho. Já sento no sofá, dá uma descansada. Aí se eu vejo o banho que eu sento aqui pra caralho, tá ligado? Não sei se não dá não, mano. Se eu faço estreia no canal. O bagulho é louco, hein, mano. Em cima, toma. Vai, passa, enfim. Com bichão, passa. Quero ver passar. Não passa, filho. Não. Esquema que eu fiz aqui, os caras não vão passar nunca.
E eu vou melhorar aqui, ó. Aprimorar aqui já. Passa, pode passar. Tenta passar pelo menos, né? Aqui, ó. Gol do Fortaleza, 1-0 no Bragantino. Quem fez o gol do Fortaleza, o MT? Quem fez? Tá, lembrando que daqui é a última, hein, galera. A última da live. Não lembro, eu fiquei sabendo, mano. Eu tirei, sei lá. Morar tudo aqui já. Ó, consegui entrar lá dentro, hein, safado, mano. Nossa, tá ótimo. Ó, o Robson. Ó, o Robson que fez o gol. Eu ia colocar ele aqui, não coloquei ele não, mano. Só acho. Sérgio nível 2, o bagulho tá louco pro lado de vocês, hein? É nada, mano, olha aqui. Nossa senhora, eu não tinha visto aqui não. Nossa, toma aí, ó. Na moral, não tinha visto que era pra colocar aqui, ó. Nossa, vocês estão lascados. Pouco, você não conhece pouco, não? Tá bonzinho, mano. Mesmo que você não pega na pega. Receba, toma. Agora que eu vi ali, ó, hein? Não vai. Não vai passar. Agora que eles não vão passar mesmo. Meteora hora aqui, filho. Vai chover em vocês agora. Vocês estão na bosta. Quem, o Coco que fez o gol? O Coco é bom, mano. Aqui eu vou meter um meteoro e um canhão aqui, ó. Já era. Ixi, não vai passar não. Não vai chegar não. Eu não vou nem aprimorar mais nada. Eu vou deixar do jeito que tá aqui, ó. Aqui não vou aprimorar mais nada. Já era. Os caras não passam aqui não. Ah não, eu vou aprimorar assim que eu sou ruim. Eu sou ruim, só vou aprimorar os Tesla. Só os Tesla só. Eu sou ruim. Passa aí, pode passar, vai lá. Passa aí. Terra nível 3, filhão. Passa aí. Sim, não. Olha, fodão esse aqui. Esse aqui é fodão. Olha lá, ele é fodão mesmo, ó. Caraca, bicho. Ah, isso é valente, ó. Passa aí. Passa aí, que eu quero ver. Passa não. Eita, uma partida agora, hein? Ah,
Ah, chegaram aqui. Chegaram. Os caras chegaram. Eu vi que eu vou lá. Bem ruim aqui. Olha o tanto que eles chegaram, mano. Pega eles, atira neles, mano. Que ruim. Vai dar ruim. Vai dar merda. Deu não, ganhamos. Caraca, eu pensei que ia tomar fumo agora, mano. How are you feeling? Pensei que eu ia tomar fumo agora, na moral. Good of you to ask. Though I do have a crick in one of my memory subsystems. 100%, 100%. Não saiu ninguém. Why? Boa. I believe this sudden interest in 24, instante 24, roubados nenhum. Foi show. É isso aí, família. Bom, galera, eu vou finalizar aqui que eu vou dar um final com o Kidot. Deixa eu ver. 4h30, acho umas 7h30, por aí, eu já voltei já. Aí a gente volta com a live aí, beleza? Um forte abraço a todos, muito obrigado pela presença de todos. Valeu aí. O Sandro, MT, Rico, Rei também, valeu meu querido. E todos aí, mano, tamo junto. Tu já é parceiro da Twitch, eu sou afiliado só, nego. Eu sou só afiliado deles, mano. Não virei parceiro, não. Pode ficar com Deus, até mais. Ô, oh, é nóis, ô, Nico, tamo junto, Rei. Obrigadão, nego. Pela moral aí, sempre, hein. E todos vocês, né, mano. É nozes. Mais tarde eu tô de volta aí, beleza? Aí, Rei, a gente vai jogar o Perpétuo, acho umas 7h30, por aí, mano. Se tiver de boa e quiser jogar, mano, dá um salve. Demorou? Valeu mais uma vez e eu vou trazer mais esse jogo aqui no canal. Tanto aqui como na vermelha. Na vermelha pode ser que não traga, mas aqui eu vou trazer. E é nóis. Fui, valeu!